Oi pessoal do Tonistério, meu nome é Isabela Tanita e convido a todos vocês a conhecerem o meu trabalho. Vejo vocês no meu canal. Estava nublado e muito frio nas primeiras horas da manhã de 17 de março de 1981. 1981. Nos encontramos em Oregon, São Helens, perto do rio Columbia. O sargento Russell Yukon, do Departamento de Polícia de Oregon, dirigia pela estrada número 30, situada a oeste do rio Columbia, quando observou uma forte luminosidade que chamou sua atenção. Às 4h03 da manhã, a atenção de Yukon foi atraída para uma luz brilhante que estava se movendo rio acima, sentido leste, em direção ao aeroporto Portland, que fica a 20 milhas de distância. Muitos aviões passam por ali regularmente em seu caminho para o aeroporto, mas esta luz era diferente de tudo que ele já viu. A luz estava acima das águas geladas, seguindo em direção a 20 milhas rumo ao aeroporto de Portland. Mas aquela luz não era como qualquer outra, não mesmo. Era tão brilhante que iluminava todo o rio como se fosse a luz do dia. Imediatamente, o sargento Yukon contatou a sede, informando sobre a luz misteriosa que seguia rio acima. Após alguns minutos, várias pessoas e também policiais testemunhavam um incrível fenômeno. Yukon ficou imediatamente convencido de que a luz não era de um avião. Ele ligou a sirene e seguiu até o tribunal do condado de St. Helens, que fica localizado nas margens do rio Columbia, e naquele momento era o melhor local para se observar a luz. Quando ele chegou lá, Yukon reuniu-se com outros oficiais da lei, os companheiros Rick Cade e Tom McCartney, da polícia do estado de Oregon. A comoção também atraiu alguns moradores que estavam ansiosos para ver o objeto brilhante. Pelo rádio, eles se juntaram ao entusiasta Donald Eskins, que tinha alugado uma casa em frente ao rio e era a pessoa mais próxima da luz. Eskins tinha captado pelo rádio a conversa em comum. Ele disse que também estava vendo a luz e que a claridade estava parada sobre o rio, iluminando toda a área, como a luz do dia. Ele disse ainda que era tão brilhante que acordou as aves, pois elas pensaram que já era de manhã. Galos começaram até a cantar. Eskins disse também que a tal luz emitia um som extremamente alto e estranho. O OVNI emitiu um som agudo e ficou girando por vários minutos antes de desaparecer na escuridão. Mas tudo isso ficaria perdido no tempo ou se tornaria uma lenda caso não fosse um importante detalhe que colocaria essa história como uma das mais sensacionais e diferentes dentre outros casos ufológicos. Felizmente, toda a conversa de rádio foi gravada por aqueles que estavam à espreita na escuta. Os oficiais curiosos pegaram um gravador portátil de 18 polegadas para gravar a conversa pelo rádio e o misterioso som. Os oficiais pediram para Eskins colocar o microfone de seu rádio amador para fora da janela, a fim de gravar o som estranho. O que se seguiu constitui uma das peças mais fascinantes de provas no sentido de confirmar a realidade do fenômeno UFO. A fita também foi submetida à análise no Centro de Estudos Ufológicos Heinrich J. Allen e o caso foi considerado genuíno. E muita atenção! Em torno de 2 minutos de gravação ao fundo, poderemos ouvir o som emitido pelo OVNI claramente girando sobre seu eixo. Às cerca de 4h29 da manhã, a luz emitiu um misterioso som. O que você está prestes a ouvir é o som real de um objeto voador não identificado, apenas um dos poucos que são conhecidos do público. Escute isso. Stop water. All go to bed. Yes, all it is now is just an orange glow. That's all.
Yes, sir. Just an orange squall. Where did it go to? Into the river or what? Looks like the sun just coming up. Better not be. It's awful early. Awful early for the sun, Paper Joe. I don't think the sun would just be in that one spot. I'm at the globe, which we can see now. Looks like the breaking of the sun. Oh, yeah, right. Okay, I'm going to be 10 so I'm going into Jay's here. Chicken. No, I'm chicken are just smart. The latter, you're probably a lot smarter than we are there, kid. Okay, we'll catch you later. I think it's moving out, you guys. Oh, we're watching. We moved up to a higher vantage point, so you tell us what it does. Well, listen. Sounds like it's revving up its engines. Can you hear it? Oh. It's sure cold out here. Yes, we are. Sounds like to me a power plant diesel motor and a screeching noise in between it there earlier with it. Okay, we're listening. 4:29 a.m. Just for the record. O OVNI então começou a diminuir a luz e o som estridente diminuiu e virou um zumbido baixo. Por mais de 14 minutos, manteve-se visível e às 4 horas e 43 minutos ele desapareceu. Um dos oficiais observou que ele fez um som de assobio estranho antes de sumir. Até hoje ninguém sabe o que era essa luz e esse som sobre o rio Columbia. Investigadores de fenômenos OVNIs entrevistaram os oficiais. Yukon e Cade disseram que a luz era esférica, não mostrava nenhuma estrutura. Cade disse que ela era de uma cor laranja avermelhada, mas Yukon disse que era de uma cor mais laranja claro. Os investigadores descartaram que fosse a lua, e quando investigaram a gravação do som, disseram que o som exibe 2 picos fortes. O que será que foi isso? Para onde ele foi? Este avistamento causou um burburinho no local e na mídia. Com o tempo, a história foi se tornando esquecida. Um registro de áudio, um evento estranho e com várias testemunhas. Mais de 36 anos depois, o incidente permanece sem solução. E aí, o que você acha? Você gostou do vídeo? Muito obrigado por assistir. Compartilhe. Muito obrigado ao Wagner do Casos Ufológicos. E lembre-se que aqui os mistérios não têm fim. Stay up all night sometime while our people getting high. We would cry and just to get by had to turn to the life of crime.